Saindo da cidade de Aroeira, uma das poucas cidades que eu revisitei na minha vida de viajante de bicicleta. Que está numa posição estratégica para acessar a cidade de Campina Grande, Paraíba, que é o destino de hoje, Campina Grande. Inclusive agora no começo do dia eu estarei fazendo um caminho que eu já fiz, pelo menos um trecho do caminho, que era uma subidona na época que eu vim, e hoje será uma descidona. Provavelmente cheia de barro, porque choveu a noite todinha, bicho. Choveu demais, foi água. Bom dia! E aí hoje vai estar um barro da molesta. Sei lá o que vai ser a aventura hoje, a aventura do barro. Não é minha aventura favorita não, mas não dá pra escolher não. Dá, né? É só ir pelo asfalto. Da última vez que eu estive aqui, tava uma seca da miséria. Vai ser outra história. Aqui é bom, viu?